No coração das montanhas, numa academia secreta de ninjas, treinam nossos futuros protetores. Pergaminhos antigos falam de 3 que seriam escolhidos por se destacarem dos demais. Esses 3 se tornariam... Power Rangers, a Tempestade Ninja. Estranhos Trovões. Cara, ela é tão linda. Olha as curvas daquela ali. Olha o jeito que ela anda. Cara, não dá pra acreditar. Espero que não estejam fazendo nada ilegal. Não, a gente só estava olhando. Deixa eu ver. As motos de tsunami. Não devia estar fazendo trabalho de casa ou perturbando os seus pais? Olha, quando a gente chegou já estava nesse canal, então a gente achou que... O computador não tem canais, Dustin. E eu ficaria feliz se vocês não mexessem aqui sem me pedir antes. Mas por quê? Não fizemos nada. Eu levei 2 semanas para fazer as mudanças para o sistema de telemetria de bordo. E eu não quero que nada... não é possível. Eu não acredito. O que foi? Cara, você tá suando, não quer tomar um banho? Congelou. O sistema tá travado. Caiu tudo. Você fez backup, não? Claro que sim, eu devo ter feito. Dustin, o backup tá com você. Tá naquele disco que eu te dei. Tá, claro, lembrei, tá na minha... Minha mochila. Os grandes sucessos dos Rangers do Vento. Os meus preferidos estão aí? Você está se referindo à serenata das motos de tsunami? Estão, sim. Será que eles sabem que foi exibido antes do programado? Eu adoraria estar lá, só para ver a cara daquele roedor. O que me lembra o nosso acordo. Temos negócios inacabados. Relaxem. Planos do mal são como um vinho fino. Deve deixá-los descansar um pouco antes de servir. Mas eles também estragam se deixá-los lá por muito tempo. Tem razão, li sobre isso. Tem a ver com a rolha e sedimentos. Ai, para de se mostrar. Só porque repetiu o primeiro grau do alienígena do mal 4 vezes, não jogue sua raiva em cima de mim. Importam-se. Eu disse a elas para não se sentarem aí. Sai da minha frente. Senhor, eu tenho um plano. Se conseguirmos atacá-los no lugar que chama de Storm Charts... Zergain. Quantas vezes voltaremos a isso? O poder de um Ranger só pode ser destruído quando ele está na forma Ranger total. É claro, senhor. Por esta razão, devemos derrotá-los no momento certo. Senão todos os nossos esforços serão em vão. Certamente um general poderoso entende muito bem porque o seu plano é totalmente ridículo. Você parece cansado. Por que não tira um dia de folga? Se é o seu desejo. É uma ordem. E nós uniremos nossas mentes para ver o que juntos podemos fazer. Está bem? Estamos prontos. Tira a folga. Vocês vão ver. O que é isso? Oi, Dustin! Oi. Você entende o que é limpeza? As coisas ficam em cima das prateleiras. Não, é que eu perdi minha mochila e não consigo pensar em mais nada até encontrá-la. Você vai encontrar. A propósito, por acaso você tem visto Blake ou Hunter? Eles me deram o bolo semana passada e depois disso eu não vi mais eles. Tem o celular deles? Tenho, claro, por quê? Consegui o dinheiro para entrar nas regionais na semana que vem. Quero montar uma equipe de 250 cilindradas para ontem. Aí. Peraí, Kelly, e quanto a mim?
Eu só tenho grana para 250 cilindradas e os dois têm experiência com motos grandes. Você entende, não é? É, claro. Se eu tivesse uma equipe, eu também ia querer eles dentro dela. Olha só, Kelly, eu já vou. Encontrou? Ainda não. Pensa um pouco, onde mais você esteve? Na trilha! A trilha! Shane? Estou pegando um sinal estranho de calor na pedreira. Kelsax? Não, eu não sei o que é. Assuma a forma Ranger, por segurança. Não vai ser problema. Prontos? Prontos. Tempestade Ninja forma Ranger! Força Ranger do Vento! O que está acontecendo? Muito pouca coisa. Por aqui, nada. Ken, esse lugar parece uma cidade morta. Captei uma leitura de calor feita pelo satélite da Força Aérea. Costuma ser correto. Está pronto? Vamos nessa. Adeus, Rangers! Não se esqueçam! Nunca duvidem do Ken! Quem são vocês? Cheios de atitude, hein? Olá! Alguém em casa? É óbvio que vocês não têm memória. Antigos Rangers saem, novos Rangers entram. O que foi, hein? Estão querendo briga? Acho que eles não querem conversa. Vamos dar uma surra neles. Eu ouvi isso. Ninguém te ensinou a jogar limpo? Nós não somos legais. Essa machucou, hein? Descem! Aguentem aí! Pra quê? Passa o trovão! Pega força! Eles têm bastões! Bastões bem grandes. Alguma ideia? Tô aceitando. Querem uma dica? É melhor desistirem. Acreditem, será muito menos doloroso assim. Não entendi. Isso faz parte do treinamento, não é? Ken, você enganou a gente. Eu acho que isso é de verdade, hein? Muito bem. Pronto? Pra onde eles foram? Se a gente tiver sorte, tomara que pra muito longe. Quem eram aqueles caras, Nunca hein? falou disso os uniformes que eles estavam usando. Um de cada vez. Sensei, quem eram aqueles caras? Eles lutam o estilo da Academia Ninja Trophy. É a única coisa que tenho certeza. O Lotor não tinha pego as outras academias ninja? Será que ele colocou eles contra nós pra combater fogo com fogo? O fogo deles vem de dentro. Nem mesmo Lotor pode forçá-los a atacar com tal paixão. Olha, não me interessa se eles são apaixonados. Eu sei que eles quase fritaram a gente. É, mas não conseguiram. E eu quero saber por quê. Eu daria tudo para ver a cara deles. É, eles ficaram assustados. Vai ser mais fácil do que eu pensei. Afaste-se, Brad. E aí? O que é? Você quer dançar? Pelo menos coloque uma música. Por que destruíram os Rangers quando tiveram a chance? Já ouviu a expressão é preciso conhecer as bases? Significa nós conhecemos e não vamos te dar satisfações. Ah, mas avisaremos se mudarmos de ideia ou se precisarmos de alguém para carregar a bagagem. Seu insolente, arrogante e desrespeitoso! Aí, já pensou em fazer terapia para controlar a raiva? Isso não vai a lugar nenhum. Estamos no mesmo time. Por enquanto.
mostrar a eles como se faz. A pedreira de novo? O que é aquilo? Um monstro? Zergane, mais feio do que nunca. Ele não vem sempre acompanhado de um bando de alienígenas do mal? Pode ser uma armadilha. Tenham cautela quando estiverem com ele. Sempre temos. É, isso aí. Prontos? Prontos! Tempestade Ninja forma Ranger! Força da água! Do ar, da terra! Lothro está sem monstros interessantes? Se quiser uma coisa bem feita, faça pessoalmente. Rangers, encontrem seu destino! Espadas ninja! Venham! Você pediu! Foi uma boa ideia com resultado ruim. Já estou cheio dos Power Rangers. Rangers, Rangers, Rangers. É por isso que eu escuto. Isso vai ensiná-lo a me respeitar. Agora, para terminar o que aqueles imbecis começaram. Você pediu uma única coisa, mas virou-se contra mim. E veio a anarquia total! Pegamos você depois! Que estranho, O hein? que eles querem de nós? Reconhecem isso? Mas são as minhas motos de tsunami? Essa não. Droga! Ah, sem essa. Sim, senhor. Mas as nossas vêm com alguns melhoramentos. Isso tá errado! Está pronto? Sim. Vamos mostrar a esses convencidos como é que é. Pronto para outra volta? Cuidado! Ai! Gostei da cara suja. Raio de energia, trovão! Fogo! Tá sentindo o cheiro de queimado? Peraí, tem alguém fumando? Cara, eles roubaram o disco do quê? Mas como? Quem são eles? Foi tão fácil que quase me aborreceu. Pensei que eles pelo menos nos enfrentariam. Eles nunca conseguiram competir com a Academia Ninja do Trovão. Estão muito crus. Eu não duvido. Pensei que o sensei deles tivesse lhes orientado melhor. Ouviu o que disseram sobre você? Sim, ouvi. Mas as palavras deles não me preocupam. Está na hora de terminar o que começamos. Força do Trovão Rubro! Força do Trovão Azul Marinho! Maravilha dos Céus! Força do Trovão! Eu não tô gostando disso. Insete Zord Rubro! Zord Besouro Azul Marinho! Eu não acredito. Eles também têm Zords. Isso está ficando ridículo. Como nos velhos tempos. Quando isso acabar, seremos os últimos Rangers Ninja do planeta. Então vamos nos concentrar. Zord Besouro está pronto para agir. Caramba! Eles querem jogar duro? Também sabemos jogar duro. Quem? Manda! Zord Ninja! Vamos mostrar a esses dois quem é quem no Zoológico Zord.
Vocês estão prontos? É agora ou nunca? Só se for agora. Estão vindo aí. Formação de defesa. Engatar. É agora, pessoal. Vamos esquentar. Certo. É a nossa vez. Tudo bem. Zord Falcão, ataque de chamas. Se queimou. Preparar para ativar a artilharia. Ativar! Fui atingido! Fui atingido! Shen, não! O que houve com os alicates gigantes? Lançador de rajada, modalidade tornado. Tá na hora de esmagar esse bicho. Dispositivo de disfarce. Engatar! Opa, para onde ele foi? Não sei, eu não tô conseguindo localizar no scanner. Me pegou! Solta o golfinho! Me solta, seu inseto nojento! Agora prepare-se para a força da esfera. Tá, certo. Vamos botar o Megazord pra cima desses dois. Formação Megazord, agora! Vamos transformá-los em fantasmas. É, não vai sobrar nada deles. Megazord Trovão! Megazord Trovão, acionar! Isso é impossível. Esses caras estão me fazendo perder a paciência. A minha também está acabando. Estão pensando mesmo que eu? Espada perfeita, ativar! Deveria ter segurado esse clone. Atirar! Não está dando certo. O que mais podemos fazer? Desistir? É poderoso demais. Cadê aquilo que salva nossa pele no último minuto? Estamos esperando, cadê? Enviar, é só o que eu faço. Enviando a força da esfera 4. Obrigado, Ken. Bem na hora. O quê? Pra onde foi? Cadê? Como assim? Intercepção na linha de gol e os trovões retornam para a aterrissagem. Ativando força da esfera. Agora! Hã? Ele está a 50, 40, 30. Eles caíram. Como uma dança de aterrissagem na cabeça deles. Derrubamos os Zords deles. Já chega. Por enquanto.
Responda, Shane. Tori. Dustin. O que estão fazendo aqui? Estamos sendo atacados. Eles estão precisando de ajuda. Vem. O primeiro round está no par. Com os sortes fora do caminho. É só uma questão de tempo. Continua.